estão com medo do calor do fogo, mas vai ter calor humano. Patrulha de louvor. Vamos começar com o primeiro louvor. Cadê a patrulha de louvor? Agora, pode vir aqui, o espaço é de vocês. O espaço é de vocês. Onde vocês quiserem, o espaço de vocês. Fiquem à vontade. Nosso general? É porque foi Miriam que cantou, entendeu? Foi Miriam que cantou. O César. Boa noite, patrulha! Boa noite! Falei para as irmãs falarem aqui, estou um pouquinho sem voz, mas vamos lá. Nós estamos aqui para adorar o Senhor todos juntos, amém? Amém. Então nós vamos ficar em pé nesse momento. Vamos erguer as nossas vozes, né? Vamos bater as nossas palmas. Vamos abrir os nossos lábios em louvor ao nosso Deus. Amém? Vamos cantar o nosso general é Cristo. Aê, todo mundo sabe, não sabe? Bem bonito. Se eu falhar aqui, vocês continuam. Ah, tá, pode deixar. Cantar,
Sentado 2! Patrulha de louvor merece um aplauso? Comandante Egídio, falaram que elas merecem um aplauso, comandante Egídio. Vamos dar uma palma para essa patrulha eficiente. De pé, 1, 2. Estão judiando. Essa hoje tá beleza. A palma vai ser a palma de graça. Chuva de graça. Chuva de graça. É. A chuva de graça sobre a vida de vocês. E trouxeram esse louvor maravilhoso. E a palma da chuva de graça, ela começa, todo mundo treinando, com o dedinho, ó. Ó, começa com o dedinho, 2 dedinhos, 3 dedinhos, 4 dedinhos, depois, ok? Todo mundo entendeu? Sim, senhor! Podemos começar? Sim, senhor! Ó! Tá, 1, 2, 3, 4! Muito bem, obrigado, comandante Egídio. Processão. Agora é um momento muito esperado por todos nós. Todas as 5 patrulhas têm algo muito interessante para apresentar para nós. Sim ou não? Sim, senhor! Vocês estão ansiosos? Sim, senhor! Vocês querem presenciar esse momento? Sim, senhor! Vamos começar agora ou depois? Agora, senhor! Vocês pediram, nós vamos então. Vamos começar com a primeira patrulha masculina aí. Vem a patrulha masculina para apresentar. Gideão, é o nome? Não. Leão. É assim mesmo, vocês falaram. Vem. Bora, é com vocês. Pega o pombo. Tá fazendo frio. Vai querer. Vai. Ai. Vai dar certo, não, né? Vai passar que agora faz o fogo, hein, Barão? Meus irmãos, nós temos que ser leal à palavra do Senhor. O Senhor disse: ide por todo mundo e pregai o meu evangelho a toda criatura. Então, como a patrulha leal, nós temos que ser leal a Cristo também, levando a palavra do evangelho a todos os pecadores. Ainda que você veja um mendigo na rua, seja leal ao seu Deus e pregue a palavra do evangelho. Amigo, o que foi contigo? O que aconteceu? Vejo em teu rosto a marca do desgosto de quem tanto sofreu. Amigo, por favor, fale comigo. Quero ouvir a sua voz. Sua voz para mim é importante. Sua voz é significante para todos nós. Amém! Eu vim falar de um homem e a Bíblia corresponde tudo que ele ensinou. É um amigo inseparável, é uma fonte inesgotável que nunca mudou. Eu venho falar de Jesus, o eterno Salvador. Se você quer aceitar a esse a Cristo como único e suficiente Salvador, porque na tua palavra ele diz: eu sou a porta, se alguém entrar por mim, salvar-se-á, entrará e achará pastagem, pois o ladrão ele veio para matar, para roubar e para destruir,
mas eu vim para que tenhas vida e as tenha em abundância. Jesus Cristo, meu prezado amigo, é o amigo leal, é o amigo verdadeiro. Ele tem a verdadeira paz, porque o profeta Isaías, ele disse na tua palavra: e um menino nos nasceu, e um filho se nos deu, e o principado estava sobre os seus ombros, e ele será maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, é príncipe da paz. Eu quero esse Jesus. Ei, rabassuribianda, rabassuribicanta, labatai. Remanto de come andarás, e calabaxeribianderás, camas noube andarasai, camas terra de comandácia, porque ele está aqui nesta noite, entre os mantos de Queanácia, para dar vitória, e ele vai te trazer a verdadeira paz. Seja leal com Jesus Cristo, ele permanecerá leal contigo, em nome de Jesus. Amém. Aleluia! Adriano tá rotando. Glória ao Filho e glória ao Espírito Santo de Deus. Amém. Comandante Marina de Fel 2. Comandante Marina, um aplauso para essa apresentação maravilhosa e cheia de Deus para os nossos dias. Amém. Curso de pé 2. Acordou? Aqui em Minas se usa muito uma palavra. Não é, não. Três mãos. Três. Ai, eu vou comer o três. Vamos do três. Vou comer o três. Aqui da bandeirola, aqui da guerreira de Cristo pra cá. Quando eu levantar esse braço, vocês vão botar uma palma. Então vamos treinar. Todo mundo junto. Agora vocês, quando eu levantar esse braço, vocês vão botar uma palma. Agora vamos fazer junto. Calma, que a palma não acabou. Meu Deus. Quando o trem para, como que o trem faz? Então, quando eu fizer assim com o pé, vocês vão fazer e como que é o apito do trem? Então, quando eu fizer assim, vocês dão um apito. Então, manda fazer. Não anota não, né? Porque vocês vão ver agora o que as joias preciosas prepararam. Joias preciosas com vocês. Você. Tá ruim, comandante. Você. Ai, eu estou com muita dor, estou doente. Ai, igreja, eu já comprei tantos remédios, já fui no médico, já consultei, até o SUS me ajuda, eu pago consulta, mas o SUS não faz nada pra mim. Igreja, me ajuda, por favor, igreja. Me ajuda, igreja. Até a igreja não pode me ajudar, até a igreja.
não me adianta ter carro, não me adianta ter joias, não me adianta participar de restaurantes caros, não me adianta ter sapatos novos, não me adianta ter nada. E continuo sentindo angústia no coração. Igreja, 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 me ajuda. Igreja, me ajuda. Me ajuda, igreja, me ajuda. Ninguém liga pra mim, só joga pedra e a igreja está aí dormindo. Acorda, igreja. Acorda, igreja. Acorda, igreja. Acorda! Nem a igreja liga pra mim, tá vendo? Eu estou nos vícios, eu sou viciada, eu estou nas drogas, eu não tenho amigos, os amigos que eu tenho me levam para o lugar errado, eu preciso de ajuda. Oh, a igreja, igreja, me ajuda, igreja, por favor, me ajuda, acorda, igreja, acorda, acorda, igreja, me ajuda, igreja, você está dormindo, acorda, igreja! Igreja? Onde está a igreja? Igreja? Onde está você? Acorda, igreja! Acorda, igreja! Acorda! Acorda, igreja! Desse sono, da desconfiança, desse sono, da indiferença. Acorda, igreja! Alerta, igreja! Acorda! O mundo está aqui precisando de nós! Acorda, igreja! Para o ID que Jesus ficou registrado em Marcos, igreja! Ide por todo mundo e pregai o evangelho! Alerta, igreja! Acorda, igreja! Jesus está voltando! Acorda, igreja! Acorda, igreja! Jesus está voltando! O mundo está precisando de nós, igreja! Desperta, alerta! Acorda, igreja! A casa de Deus não se limita a quatro paredes, porque Deus não habita em templos feitos por mãos humanas. Nós somos o templo, portanto, fiquem sempre preparados e alertas para cumprir o ID do Senhor. Desperta, tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e a luz do Senhor resplandecerá sobre ti. Efésios 5, 14. Amém. Glórias a Deus. Mensagens muito edificantes em cada apresentação. Não é isso, comandante Débora? Comandante Débora, um aplauso. Um aplauso, gente. De pé, 1, 2, 3, 4. Quem aqui conhece a palma da metralhadora? Tem uma luz no meu olho aqui. Abaixa o telefone. Não te ver. Abaixa o telefone. Eu sei. Obrigada. Alguém aqui conhece a palma da metralhadora? Não, senhor. Sim? Vou conhecer agora, senhor. Vamos fazer um teste. Então ensina aí. Vou sair apontando, à medida que eu for apontando para as pessoas, cada um vai bater na palma. Bora? Bora! Muito bem. Sentado 2, 3, 4. Agora eu quero a próxima patrulha feminina que está preparada para compartilhar com a gente o que foi preparado. Está preparada para compartilhar o que foi preparado. Entendeu? Próxima patrulha. Eu não tô passando só, não tô ficando só à frente, não? Não. Eu não? Não. E a expansão melhorou? Ah, até que não. Tá com zoom? Porque se tiver com zoom, ele fica mais escuro. Preparada para apresentar o que ela preparou. Ficando bom, né? Tão difícil. Acho que eu tinha que apresentar mais perto do fogo. Será que você quer se passar? Ah, às vezes eu tento. Fica muito quente. Comandante. Psst, querido. Psst. Tá.
Tá muito quente, pô. Tá muito quente. Jesus entrou em Jericó. Só um minuto. Tá muito quente. Eu tô pedindo aqui para ver se consegue apresentar um pouquinho mais perto do fogo. Apesar de que não tá muito quente. Só para ficar um pouquinho mais claro para a filmagem. Vê se aqui. Vê até onde vocês conseguem. Se quiser ir lá também pode. É só pra... Aí tá bom. É só pra filmagem. Amor, pega de lá pra cá. É, de lá pra cá. Quando Jesus entrou em Jericó e estava passando pela cidade, um homem chamado Zaqueu, um dos mais influentes no negócio de cobrança de impostos dos romanos, procurava ver quem era Jesus. Porém, ele era muito baixo e não conseguia olhar por cima do povo. Por isso, ele correu na frente e subiu em um pé de sicômoro, ao lado da estrada, para ver Jesus passar ali. Zaqueu, desça depressa, porque hoje preciso habitar na sua casa. Como assim? Ele sabe que Zaqueu é um Ladrão! Darei metade dos meus bens aos pobres. E se roubei de alguém, darei 4 vezes mais. Olha o bullying. Hoje houve salvação nessa casa, pois ele também é filho de Abraão. E o coração de Zaqueu estava todo sujo, todo contaminado com o pecado. Mas Jesus entrou na vida de Zaqueu e trouxe salvação, e o coração dele ficou limpinho pelo sangue de Jesus. Amém. Muito bem, comandante Gilcinei. Você gostou, comandante Gilcinei? Muito bom! Então, comandante Gilcinei, queremos um aplauso para essa patrulha. Urso, de pé, 1, 2, 3, 4! Muito bem! Muito bem, eu quero saber quem não fez exercício hoje. Hoje nós vamos fazer mais um exercício. Como estamos no fim de noite? Tá todo mundo animado? Não, senhor! Muito bem. A palma hoje é a palma de matar mosquito. Ai, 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 e agora, hein? Vamos lá? Olhem e depois façam. Começa aqui, devagar, de lado, do outro, levanta uma perna, da outra perna, e finaliza em cima. Vamos lá? Vamos embora. Olha, aperfeiçoando, vamos fazer o teste agora para a próxima patrulha masculina que vai apresentar. Quem estiver com o celular aí, acenda a sua lanterna e ajude a iluminar o ambiente para a apresentação da patrulha. Vamos fazer esse teste? Beleza? Aí, patrulha masculina, com vocês! Bora! Dá uma bolinha, por favor! Dá uma bolinha, por favor! Ajuda o cego! Ajuda o cego! Dá umas bolinhas, por favor! Esta é uma das histórias maravilhosas dentro da palavra. Ajuda o cego! Vamos falar sobre o cego de Jericó. Depois foram para Jericó, e saindo ele de Jericó com seus discípulos, e uma grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado junto ao caminho, mendigando. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, começou a clamar, Jesus! E a dizer,
Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim! Jesus! Não atrapalhe o mestre. Jesus! Você está... Filho de Davi! Não incomoda Tenha o mestre. misericórdia de mim! Davi! Jesus, filho de Davi! Tenha misericórdia de mim! Parando, disse que o chamasse. Traga esse rapaz pra mim. Vai lá, E lançando a capa, disse que o chamasse e levou. E Jesus falando disse: O que queres que eu te faça? Eu quero ver, Jesus! E disse Jesus: Vá, a tua fé te salvou. Jesus me salvou! Jesus me curou! Eu vejo! Eu vejo! Foi dois milagres. As pernas e os olhos. Essa que ele estava pisando. Glória a Deus! Aleluia! Ele tá cego ali já. É engraçado. A Bíblia fala sobre o cegueiro. Agora é que esse cara querendo modificar a Bíblia, né? Cadê o comandante Silmar? Dois em um. Ah, comandante Silmara! Cadê o aplauso para eles, comandante Silmara? Boa noite, curso! Boa noite! De pé um dois. Silêncio! Vou lá? Muito bom! Sentado, Comandante Adriano, vou eternizar a palma do Hulk. Como é que é? Vou eternizar a palma do Hulk. Aí, se bem que hoje eu não estou gostando disso aí não, mas vamos lá. Nem eu. Guerreiras de Cristo vai apresentar agora. Gabigol. Vamos ver o que Guerreiras de Cristo trouxe pra gente. Não. Aí você vai ficar lá primeiro. Isabel. Vem pra matar. Eu quero destruir. A Bíblia vai nos dizer que o diabo ele veio para matar, roubar e para destruir. Mas nós, honestos, não compactuamos, pois nós servimos a Cristo. Guerreiras de Cristo! Isso aí! Rápido, direto e objetivo, não, comandante Ana Cláudia? De pé um dois. 3, 4. Não, comandante Ana Cláudia. 3, 4. Aplauso para ela, comandante Ana Cláudia. Paz do Senhor, povo de Deus. Amém. De pé um dois. 3, 4. Agora nós vamos fazer uma palma que se não for todo mundo, a maioria estava querendo. Da natação. Todo mundo queria pular na piscina, era só eu. Ainda quero! Ó. Todo mundo. Muito bem, agora preparem a garganta de vocês, porque a minha já está quase acabando a voz. Preparem a garganta de vocês, porque mais uma vez nós vamos louvar com muita alegria com a patrulha do louvor. De pé um dois, patrulha do louvor! 3, 4.
Mas tá faltando, a gente vai pegar. Eu comparto a questão de quando você vai editar, você baixa o contraste com o muito contraste. Hoje eu tive que jogar no menos 27. Lá no carro também. Aí eu joguei. Ao seu comando. Descansar. Queridos exploradores, paz do Senhor. Amém. Ainda de fé, só por um momento, para a leitura da palavra, e logo em seguida tem a liberdade de assentar. O texto que escolhi para meditar com vocês está no livro de Mateus. O capítulo é o 10. O verso é o 37 até o 42. Quem ama o pai ou a mãe mais do que a mim, não é digno de mim. E quem ama o filho, a filha mais do que a mim, não é digno de mim. E a quem não toma sua cruz e não segue após mim, não é digno de mim. Quem achar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Quem vos recebe a mim, me recebe. E quem me recebe a mim, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta na qualidade de profeta, receberá galardão de profeta. E quem recebe um justo na qualidade de justo, receberá galardão de justo. E qualquer que tiver dado, só que seja um copo de água fria, a um destes pequenos, em nome de discípulo, em verdade vos digo que de modo algum perderá o seu galardão. Obrigado, podeis assentar. Queridos exploradores, Deus tem nos abençoado de uma forma sem igual. Se puder desligar a lanterna. Isso, brigadão, comandante Nagano. De uma maneira extraordinária. Como vocês devem ter notado, quem está participando a primeira vez, que esse curso vai muito além de uma simples atividade, embora interessante, de um simples acampamento, vai muito além. Na verdade, é visando o reino de Deus, a expansão do reino de Deus e uma formação de líderes servos. Logo, tudo que está acontecendo aqui, embora tenha uns momentos bastante espontâneo e descontraído e que nos leva à risada, mas é espiritual. E a Bíblia diz, quer comais, quer bebais, façais tudo para a glória de Deus. Ora, o texto lido, ele faz parte aqui de um contexto que Jesus já tinha chamado os seus discípulos, o seu corpo ministerial estava formado e ele já tinha realizado vários milagres, dentre eles a libertação daquele endemoniado gadareno. Jesus olha para os seus discípulos, pois ele estava também formando, tal qual nós aqui. A nossa liderança, o nosso comando nacional vieram de longe, não é para passear, conhecer as nossas belas cachoeiras, nossas belas montanhas, não. Eles vieram aqui por algo mais valioso,
que é as almas dos homens que precisam ser alcançadas pelo Evangelho de nosso Senhor Jesus. Então Jesus começa a trabalhar neles para prepará-los para a grande obra. E acontece que o contexto histórico daquele momento não era favorável. Por quê? Jesus expulsava demônio, Jesus curava enfermo, e houve ali uma revolução ali na Palestina. Logo os líderes religiosos levantaram contra eles e disseminando mentiras. Se fosse hoje era fake news. Então eles diziam: ok, está fazendo isso aí, mas é em nome do Beelzebul. Aquilo mexia muito com Jesus, porque o Beelzebul era o senhor das moscas, era o príncipe das trevas. Então mexeu muito com ele, porque o milagre que ele fazia, ele tinha recebido do Pai. Ele fazia para a glória do Deus verdadeiro, todo-poderoso, Criador dos céus e da terra, e não em nome de Beelzebul. Então ele aproveita aquela circunstância e faz uma aplicação sobre a cruz, que é o tema dessa mensagem. Então ele observa que naqueles dias existiam uns condenados, que havia uma lei romana que determinado crime que a pessoa cometesse e que merecesse ser morto em uma cruz, Jesus não foi pregado em uma cruz aleatória, existia uma lei lá que sustentava aquilo. Ainda que a maneira que ele foi condenado não tinha nada a ver. Ele foi condenado como inocente, porque ele nunca foi um infrator. Mas o certo é que as pessoas que eram condenadas e dignas de morte de cruz, eles não foram mortos como Jesus. Pior ainda. Então aquelas pessoas, eles eram obrigados a fazer a cruz, a construir a sua cruz, e eles marcavam um determinado ponto na cidade, e então lá ele pegava a sua cruz e ele ia passando pelas vias principais de Jerusalém até lá no lugar da crucificação. Com aquilo, é por isso que a Bíblia fala que Jesus enfrentou a vergonha da cruz. Porque aquele ato era um ato vergonhoso. Porque a pessoa, no momento que ele já elaborava a construção ali da cruz, ele já estava sendo ali humilhado perante a opinião pública. E quando ele então pegava aquela cruz e ia caminhando, passando naquelas vias, aí as pessoas que olhavam para ele diziam: oh, ele vai ser morto lá na cruz, ele vai ser pendurado lá na cruz, esse aí é um malfeitor, fez aí os crimes, cometeu os crimes piores. E aí, imagine a cena das pessoas ridicularizando as pessoas. Jesus sabia que ele iria também enfrentar a cruz, mas antes que isso acontecesse, ele antecipou os fatos, virou para os seus discípulos, porque essa mensagem tinha foco, ele queria mexer com os seus seguidores. Ok, até agora vocês estão vendo coisas boas, enfermos sendo curados, endemoniados sendo libertos, pessoas sendo alcançadas e muita gente atrás de nós, está até um clima gostoso. Só que eu quero mostrar outra face do Evangelho. Uma vez que vocês me aceitaram, uma vez que vocês creram em mim, está acreditando nesse Evangelho, que é poder de Deus para transformar o pecador, eu quero te dizer, aquele que não tomar a sua cruz e seguir após mim, não é digno de mim. Com aquela palavra, era como se Jesus estivesse falando: olha, esta cruz aqui para vocês é algo bem corriqueiro, vocês veem
com frequência alguém passando aqui carregando uma cruz porque cometeu delito. Só que eu quero confrontá-los, quero chamar a sua atenção, a vossa atenção para essa situação. Essas pessoas que estão passando aqui infligiram a lei, cometeram delito e pelos seus delitos estão sendo punidos. Só que vocês que creram na minha palavra e me aceitaram como Salvador e estão me seguindo, a partir dessa decisão, vocês também têm uma cruz para levar. Porque o Evangelho é renúncia. À medida que vocês me aceitaram, vocês estão renunciando o pecado e, obviamente, arrumando inimizades. E essas pessoas vão passar a odiá-los. Mas só tem uma coisa, que esta cruz que nós vamos carregar, que vocês estão sendo convidados a carregar, não é a cruz da vergonha dos delitos, mas é uma cruz porque eu renunciei o pecado, eu renunciei o mundo para servir um Deus Todo-Poderoso. Então é por isso que vale a pena, as injúrias, vale a pena as perseguições, porque o nosso alvo é chegar no céu, é servir ao nosso Deus e glorificá-lo. E eu quero citar aqui um exemplo. Eu pastoreava uma igreja no ano de 94, era bem novo, e tal qual hoje tinha muito amor pelas almas, gostava muito de visitas, isso nunca saiu do meu coração. E fiquei sabendo de uma família bastante necessitada, que lá era muito tumultuado, que uma jovem tinha aceitado a Jesus em um ponto de pregação da nossa igreja. Fiquei muito alegre, e só que aquela família era muito complicada. O homem era um beberrão, a mulher também, e as filhas, embora novas, já tinha caído na prostituição, mas uma dessas moças converteu ao Senhor. E eu fui lá com a minha esposa, pedi permissão, e eles deixaram que nós entrássemos nas suas casas. E lá o dono não estava, o chefe da casa não estava, mas estava a sua mulher, e eles de bom grado nos receberam. E lá nós pudemos cantar, ler a palavra e fazer a oração, e eu perguntei àquela moça se verdadeiramente ela tinha decidido de coração. E ela em lágrimas respondeu e disse, eu aceitei de coração, eu quero deixar este mundo, eu quero servir a Deus, eu quero glorificar a Deus a partir de agora. Eu fiquei muito feliz com aquela decisão, com aquela afirmação daquela jovem, e fui para casa com a minha esposa. Mas à tarde, o senhor daquela casa chegou, e ele enfureceu, ficou muito bravo. E lá os irmãos, que era seu vizinho, viu algo assustador. E ele então, aos berros, depois que a esposa dele falou que a filha dele, naquela época, dizia, entregou para os crentes. Ele ficou revoltado. E ele então sentiu confrontado. E aquela menina, na visão dele, tinha passado sobre a autoridade dele. Então ele saiu xingando para o quintal afora e cortando as folhas de bananeira e cortando assim também as árvores, os galhos, e dizendo, assim eu vou fazer com aquele magrelo. Eu pesava só 50 quilos. Até eu hoje tenho dó de mim, quando eu olho as minhas fotos. Mas aquela situação, os irmãos ficaram muito preocupados e logo me avisaram. Eu falei, tudo bem, não tem nenhum problema, porque o que eu fui fazer lá não foi molestar as suas filhas como as outras pessoas fazem. O que nós fomos fazer lá é levar o Evangelho, é assistir a uma moça que quer a vida transformada, que sonha com um futuro e com uma família. Eu fui lá em nome do Senhor Deus, eu fui lá levar Jesus.
não tem problema. Se por aventura ele me cortar com um facão igual está ameaçando, vou morrer feliz, porque estou com a cruz de Cristo. Não gloriei no que aconteceu logo após 10 dias, e até hoje não glorio. E aquele homem, irmãos, ele brigou, e o seu cunhado deu nele 3 tiros. E para minha surpresa, a família lembrou da visita e lembrou da ameaça dele a mim. E foram lá em casa e falou: pastor, o Geraldo, ele foi muito ignorante com o senhor, e pela sua ignorância ele morreu. Mas eu gostaria que o senhor fosse lá na hora do seu velório e fizesse uma oração por nós. Eu fui lá e não gloriei por aquele ato, porque eu queria ver aquele Sr. Geraldo convertido, largar a sua ignorância e a sua idolatria e aceitar o Jesus que eu aceitei. Mas infelizmente eu fui lá e eu pude testemunhar de Jesus no seu velório e dizer: o nosso Deus é único, Ele é o caminho, Ele é a porta, Ele é a verdade, e aquele que aceitá-lo terá o céu de glória. Aleluia. Então fiquei muito feliz com aquele ato. Eu poderia dizer aqui dezenas, comandante Marilene, de testemunhos tal qual como esse, que a minha vida foi ameaçada, mas desde que eu aceitei a Jesus e peguei a minha cruz, eu sabia que eu arrumei o pior de todos os inimigos, que é Satanás. Mas Jesus falou: olha, aquele que não tomar a sua cruz e não seguir após mim, não é digno de mim. No entanto, queridos exploradores, vocês também têm essa missão: receber o maior e o melhor presente que um ser humano pode receber, que é a salvação na pessoa bendita de Jesus. Só que isso tem também as suas consequências. Tem que rejeitar o mundo, os desejos carnais. Nós temos que enfrentar tudo e todos que opõem a Deus para viver uma vida consagrada